Muito obrigado. A vossa energia foi incrível hoje. Thank you. Ela é a miúda mais linda que eu já vi na minha vida. As curvas dela me fazem enlouquecer na hora. Quando ela me toca, ela me domina. Ela me fascina com um simples beijo na boca. Ninguém me engana que tu és a miúda que me faz sentir calor, sentir-me bem. Podem falar o que quiserem, mas eu não me importo. Contigo eu sei que eu vou mais além. Essa miúda é linda, oh. Ela me faz fazer coisas que nunca fiz na minha vida. Tô a gostar de fazer coisas nunca fiz por ninguém, não. Oui, nous sommes à la cuisine, ça se passe très bien. La fête est belle. Kikulu. Sera valablement honorée. Mama Polina, neti malavu na nomo matugiri kwa mulumi yako. Eta. Nge kazonuru? Eta. Doke na chukumbamo? Eta. Na bagala dange malabuka kuna chini ngana na nwa malini. Voici le moment sont entendu. Je suis très content de tout ce que tu as fait pour ce jour. Après tout ce qui s'est passé, voici le moment. Je viens te remettre ta moitié. Et t'as bon. Andavana Polina de Baba e Murimuji, Tatamus. Me tem lá de Inza. Não vou falar sobre essa na boa. Papai, eu vou ficar aqui. Eu vou ter que me calar. Eu vou me tenar. Ana, agora eu vou ter que você sair. Ele abriu seu verbo. Ele começa a ser quadrado.
Alors vous voyez que quand Albert prend sa tête, quand même, beaucoup à son temps de prendre du verre. On est le ciel, il prend le verre, quoi. Quoi, quand même, quand même, quand même. Allez. Fale-me, Pai, oh, fala-lhe, oh, carimbaie. Se são separados, me dá a dar, ele vai pôr na primeira, ele vai pôr na dar. Deixa eu ser passado, ele. Eu conto isso com você. Um, dois, vamos pôr na dar, e três. Thank you.